José Maria da Silva Paranhos, Barão do Rio Branco, é uma das figuras que, pelo seu saber e pela sua ação, mais e melhor contribuíram para a grandeza do Brasil. A sua obra importou em delimitar geograficamente todo o território nacional, ao qual integrou 688.621 quilômetros quadrados. O Palácio Itamaraty, a Rua Marechal Floriano, velho solar da primeira metade do século passado em estilo neo-italiano, foi cedido ao Ministério das Relações Exteriores em 1897. A sua notoriedade veio com o prestígio que deu à nossa chancelaria, o Barão do Rio Branco. É a Casa de Rio Branco. Ali realizou ele sua grande obra diplomática. Serviu o Brasil com inexcedível devotamento e ali, num modesto gabinete de trabalho, faleceu na manhã de 10 de fevereiro de 1912. Nasceu o Barão do Rio Branco, no Rio de Janeiro, a 20 de abril de 1845, na modesta casa da antiga Travessa do Senado número 8, hoje Rua 20 de Abril número 14. Era filho primogênito de José Maria da Silva Paranhos, Visconde do Rio Branco, e de Dona Teresa de Figueiredo Paranhos. O Visconde do Rio Branco, um dos maiores estadistas do Brasil, deu ao filho, na própria vida, um modelo glorioso a seguir. A estátua do Visconde do Rio Branco ergue-se nos Jardins da Glória, na capital da República. Foi testemunho da gratidão nacional pela Lei do Ventre Livre. Lei que o Barão defendeu nas colunas de seu jornal A Nação e votou na Câmara como deputado-geral por Mato Grosso de 1869 a 75. Rio Branco fez os seus estudos secundários no Imperial Colégio de Pedro II, na mesma rua onde terminou gloriosamente os seus dias e onde mais tarde foi professor interino de coreografia e história do Brasil, matérias a que desde moço se especializou. O jovem Paranhos, Juca Paranhos, como lhe chamavam os íntimos, estudou direito a princípio na Faculdade de São Paulo, de 1862 a 65. Concluiu o curso em Recife, em 1866. Seus trabalhos históricos lhe valeram um ingresso no Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro, em 1867, para o qual foi eleito presidente efetivo e depois presidente perpétuo, em 1909. Moço fidalgo da Casa Imperial, fez a sua primeira viagem à Europa em 1867 e em 69, 70 e 71, acompanhou o pai nas viagens ao Rio da Prata. A história militar do Brasil mereceu predileção especial do Barão do Rio Branco. Anotou a história da guerra da Tríplice Aliança do alemão Schneider. A obra de Schneider tornou-se clássica graças às notas do insigne brasileiro.
Além de vários outros trabalhos, As Efemérides do Brasil, em edição definitiva do Itamaraty em 1945, nas obras completas, é outro livro básico para os estudos de nossa história. Minucioso e honesto nos seus processos de verificação e análise, pesquisou bibliotecas e arquivos, copiando documentos, verificando e retificando fatos e datas. Encheu centenas e centenas de livros de anotações preciosíssimas. Ingressou na carreira consular como cônsul em Liverpool em 1876 e recebeu o título de Barão do Rio Branco em 1888. Em 1893, foi o Barão do Rio Branco nomeado para o cargo de enviado extraordinário e ministro plenipotenciário em missão especial nos Estados Unidos, em substituição ao Barão de Aguiar de Andrade, para a defesa dos direitos do Brasil no litígio com a República Argentina sobre o território de Palmas ou Missões. O território de Palmas, de que o Brasil estava de posse, fica entre os rios Iguaçu e Uruguai. Os governos brasileiro e argentino estavam concordes quanto às duas fronteiras do Iguaçu e do Uruguai, mas discordavam quanto à determinação dos dois rios, Santo Antônio e Pepiriguaçu, que afluem em direções divergentes. O Brasil sustentava que a sua fronteira deveria ser formada pelo Santo Antônio e pelo Pepiriguaçu. Depois de 1888, a pretensão argentina foi até o rio Jangada, que sustentava ser o Santo Antônio. Ao Brasil era disputada, assim, uma área de 30.621 quilômetros quadrados de superfície. O mapa organizado e anotado pelo próprio Barão mostra claramente a primeira pretensão argentina em 1888, tendo o rio Chopin como divisa. Mais tarde, depois de 1888, a pretensão argentina foi até o rio Jangada. Para defender os direitos do Brasil, o Barão do Rio Branco apresentou 5 volumes de provas cartográficas e outros documentos. Um dos documentos mais decisivos para provar os direitos do Brasil foi o chamado Mapa das Cortes de 1749, que serviu aos plenipotenciários de Portugal e Espanha para negociar o Tratado de Madrid em 1750. O Tratado de Madrid fixou os primitivos limites do Brasil. A exposição dos direitos do Brasil
apresentada pelo Barão do Rio Branco ao presidente Cleveland dos Estados Unidos, árbitro da questão, foi publicada em volume de cerca de 300 páginas. O presidente Cleveland deu sentença favorável ao Brasil em 5 de fevereiro de 1895. Foi essa a primeira grande vitória diplomática do Barão do Rio Branco. Ficou assim definitivamente incorporado ao Brasil o território de Palmas, 30.621 quilômetros quadrados. O Barão do Rio Branco foi eleito membro da Academia Brasileira de Letras em 1898. Neste mesmo ano, 1898, teve nomeação para enviado extraordinário e ministro plenipotenciário em missão especial na Suíça para tratar da defesa dos direitos do Brasil no litígio com a França sobre o território do Amapá. O Brasil sempre sustentou que o rio Oiapoque era o rio de Vicente Pinçon. A França afirmava ser o rio de Vicente Pinçon o Araguari. A linha da pretensão francesa, da foz do Araguari até o Rio Branco, iria abranger uma superfície de 255 mil quilômetros quadrados. O Barão do Rio Branco procedeu seus estudos em hotel na Villa Molitor, arredores de Paris. Apresentou em 1899 ao árbitro da questão, o Conselho Federal Suíço, a primeira memória do Brasil. Acompanhavam este trabalho 4 volumes contendo os documentos justificativos e ainda a obra de Joaquim Caetano da Silva, O Oiapoque e o Amazonas. Um precioso atlas continha 100 cópias autênticas de mapas anteriores ao Tratado de Utrecht, Tratado de Paz e Amizade, que resolveu importantes questões entre Portugal e a França. No mesmo ano, 1899, o Barão do Rio Branco apresentou a segunda memória, contendo 186 páginas, acompanhada igualmente de 4 volumes, cópias autênticas de documentos e ainda um atlas com 86 cartas anteriores e posteriores ao Tratado de Utrecht. Em 1º de dezembro de 1900, o presidente Hauser
em nome do Conselho Federal Suíço, proferiu a sentença favorável ao Brasil, que foi publicada posteriormente com 846 páginas. Foi a segunda grande vitória diplomática do Barão do Rio Branco. Ficou assim definitivamente incorporado ao Brasil o território do Amapá, com 255 mil quilômetros quadrados de superfície. Em 1902, quando ainda ministro plenipotenciário em Berlim, aceitou Rio Branco o convite do conselheiro Francisco de Paula Rodrigues Alves para o cargo de chanceler do Brasil. Rio Branco aliou ao seu gênio político a sua excepcional capacidade de estadista e de administrador. Cuidou da nossa chancelaria, reformando os métodos de serviço, aumentando-lhes a eficiência e atendendo mesmo aos aspectos da instalação material. Foi ministro das Relações Exteriores de 1902 a 1912 nos governos dos presidentes Rodrigues Alves, Afonso Pena, Nilo Peçanha e Hermes da Fonseca. Neste posto, completou o Barão do Rio Branco a sua grande obra, iniciada com os triunfos de Missões e Amapá. Edifício dos Arquivos, Biblioteca e Mapoteca, o Ministério das Relações Exteriores conserva preciosamente os livros, mapas e os arquivos do Barão do Rio Branco, acrescidos de valores pelas notas, cotas e observações feitas por ele. Em 1903, o Barão do Rio Branco consegue a sua terceira grande vitória diplomática, resolvendo os limites com a Bolívia na delicada questão do chamado território do Acre,
152 mil quilômetros quadrados. A questão foi resolvida rapidamente por um acordo direto, tratado de permuta de territórios e outras compensações. Foi o Acre incorporado ao Brasil pela indenização de 2 milhões de libras esterlinas e a cessão de pequenas áreas do nosso território. O triângulo entre o rio Abunã e o Madeira, na bacia do Amazonas, 2.296 quilômetros quadrados. Na bacia do Paraguai, facilitando as comunicações da Bolívia com esse grande rio, 4 pequenas áreas. Na Bahia Negra, 723 quilômetros quadrados. Na Lagoa de Cáceres, 116 quilômetros quadrados. Na Lagoa Mandioré, 20 quilômetros quadrados. Na Lagoa Gaíba, 8 quilômetros quadrados. Em 1909, foi resolvida a questão com o Peru. O Peru pretendia, além do território do Acre, 152 mil quilômetros quadrados, mais uma vasta área ao norte do Acre, limitada pela linha Madeira-Javari, como se verifica no mapa de Euclides da Cunha, auxiliar dedicado do Barão, nos seus trabalhos de delimitação de fronteiras. Seria um acréscimo de 251 mil quilômetros quadrados. A questão foi resolvida da maneira mais favorável e nobre, ficando o Peru com os territórios do Alto Purus e do Alto Juruá, 39 mil quilômetros quadrados. Na cidade de Petrópolis, num recanto da Westfália, hoje Avenida Rio Branco, está a casa que por muito tempo foi a residência de verão do chanceler brasileiro. Ali estudou ele os problemas concernentes ao caso do Acre e ali foi firmado o tratado com a Bolívia, chamado o Tratado de Petrópolis, em 17 de novembro de 1903. A mesa que serviu na cerimônia da assinatura do Tratado de Petrópolis tornou-se célebre. Na Sala Joaquim Nabuco, no Itamaraty, está a magnífica peça. É de pau rosa, com embutidos e guarnições de bronze estilo Luís XV. Depois do Tratado de Petrópolis, a mesa tem figurado na assinatura de todos os atos internacionais concluídos na chancelaria brasileira. Tratado com o Peru em 8 de setembro de 1909 e ainda um dos últimos trabalhos concluídos pelo Barão do Rio Branco, justamente considerado como um dos mais altos documentos da nossa diplomacia. O Tratado de Limites com a República Oriental do Uruguai, assinado em 30 de outubro de 1909, pelo qual o Brasil, num expressivo gesto de solidariedade continental, concedeu ao país vizinho o condomínio de navegação da Lagoa Mirim e do Rio Jaguarão. Música.
Em 1906, a Terceira Conferência Internacional Americana inaugurou o Palácio Monroy, que fora o pavilhão do Brasil na Exposição de São Luís. Sob a presidência de Joaquim Nabuco, a conferência teve como presidentes de honra Eliot Root e Rio Branco. As normas da política continental, nas suas grandes diretivas traçadas pela Terceira Conferência no Brasil, foram confirmadas na Conferência de Chapultepec, no México, 1945. Rui Barbosa foi, por escolha do Barão do Rio Branco, o representante do Brasil em 1907, na Segunda Conferência da Paz, em Haia. Sala dos Cavalheiros no Binnenhof de Haia, o insigne advogado da liberdade e da justiça afirmou o princípio de igualdade jurídica dos estados. Várias foram as distinções que recebeu o Barão do Rio Branco no Brasil e no estrangeiro. A ação do Barão do Rio Branco aumentou para mais de 2.000 o número de marcos que hoje assinalam os limites da nossa soberania. Ao Barão do Rio Branco deve o Brasil o perfeito delineamento das suas fronteiras internacionais e a legítima posse dos vastos territórios que lhe foram disputados. Foi, na frase de Rui Barbosa, o Deus terminus da integridade nacional. Thank you.
no cemitério de São Francisco Xavier, na Ponta do Caju, jazigo 2133, estão sepultados o Visconde e o Barão do Rio Branco. Capital da República, em 7 de setembro de 1943, foi inaugurado o monumento do Barão do Rio Branco. Um marco de fronteira simboliza sua grande obra.